aí, meu povo querido? Tudo bem com vocês? Aqui no ensaio do quartinho. Eita, forró Lodó. Tamo junto. Massa Diniz tá aqui com a gente. Vai sair mais uma vez. Tá em bemol, que não é que a gente tava falando hoje, né? É isso mesmo, pô. Não entra não, né? Chama o Iago! Tamo junto, Iago! Povo querido de Teixeira, tamo chegando. Dia 25 de junho, tamo em Teixeira, nessa querida cidade que eu amo tanto. É mi bemol. Olha, Iago! Camila! Cheiro grande! Que é a nossa equipe. Sanfoneiro. Isso aqui é a nossa formação de São João. Chamamos o poeta Vinícius, meu vaqueiro. Vamos embora pra Londres. Do nada não tem mais.
Esqueci valendo. Já tá valendo. Ah, então foi. Já entra. Meu vaqueiro, meu professor Gilberto Luiz. Vai descendo, vai trabalhar. Tá ligado, né, mano? É trouxa. Antiga tá lá no finalzinho. Puxa o fole e... cachaça entrar no povo aí nas cantas antigas o povo sofrer. Tá cinza ou tá no tom? Não, tá no tom. Tá nadando. Foi qual tom que a gente pegou? É o meu tom? É menor. Eu entreguei hoje. Acho que era fácil. Nada é fácil no menor. Iago, roubei esse cara de Fortaleza. Chegou de Fortaleza hoje só pra ensaiar comigo. Volta domingo. Tem show sábado e Princesa Isabel é comigo. Depois volta pra Fortaleza. O pastor, o homem tá caro, o homem tá difícil. Alô, Luizinho de Serra, meu irmãozinho, meu poeta, cantador. O rei da ilha, viu? Quem manda em Fernando Noronha agora é Luizinho de Serra. Gostei de ver, meu irmão. Parabéns pelo trabalho lindo que você fez lá em Noronha, viu, poeta? E daqui só aplaudindo e torcendo pra dar certo. É a primeira vez eu ver os seus olhos. Bora, bora. Mas daqui a pouco vai sair ela de novo. Aí a gente dá um acorde, a gente vai fazer e vai passar as coisas. O sanfoneiro sofre aqui, poeta. Tá caindo, passa isso aí.
Chover, né? Solo. Já entra no solo, não. Vai decolar, eu não sabia que ia entrar no avião, né? Só que. Eu tô pra minha vida. Pô, não tem noção, pô. Aí eu tô pra mostrar pra vocês, tá? Calor do caralho. Parece que eu tava na sala de casa. E os caras, porra, porra. Eu quase tocar essa semana. Eu tô lá dando pau pra vida, meu irmão. Bora, bora. Final de Final de Natanzinho. Final de puta que pariu. Parceirão, Valdo em Paz, grande cantor. Parceirão, gente da melhor qualidade. Povo querido, vamos aqui dar uma estudada aqui no repertório.